Comigo, hein? Traficantes foram flagrados vendendo crack na praça do Museu do Mangue, na Coroa do Meio. Rapaz, que bronca, hein? Olho no olho! Bota na tela! O tático comando do BPTU, Batalhão de Turismo, acaba de chegar à central de flagrantes, trazendo dois homens e uma mulher que estavam traficando drogas. De acordo com informações, os policiais foram avisados de que, nas proximidades do Museu do Mangue, o tráfico estava correndo solto. Os policiais, então, foram até o local e avistaram um menor de idade conversando com um homem. Ele passava o dinheiro, os policiais se aproximaram, o menor guardou o dinheiro e o traficante arremessou uma pedra de crack no mato. Os policiais recolheram a droga, deu voz de prisão ao homem. Próximo a ele, um casal. Esse casal também teria sido denunciado. Com o casal, 123 pedras de crack e mais uma quantia aproximada de R$ 400. Os três foram trazidos aqui para a central de flagrantes, onde foram autuados em flagrante por tráfico de drogas. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Tolerância Zero. É com você, Cláudio Luiz. Muito bem, Douglas Magalhães, Coronel Maurício Yunes. Ponto antigo de venda de droga, Cláudio. Já se conhece desde anos e anos, mais de 20, 30 anos, né, desde que aquela localidade foi toda revitalizada. É um local que, infelizmente, continua a venda de droga, né? E a polícia continua a realizar as ações. Enquanto nós não tivermos uma legislação que possa efetivamente responsabilizar essas pessoas, vão continuar o crime. Né? Porque, na realidade, com a legislação que nós temos, com a forma da aplicabilidade dela no dia a dia, o crime acaba compensando. As pessoas vão sair e vão continuar a vender a droga no mesmo lugar, o que é mais impressionante, Cláudio. Vão para a terrível audiência de custódia. Terrível para o povo, né? Sim. Para o cidadão. Para o bandido, para o traficante, é isso que o coronel está dizendo. O cara foi lá, o policial chegou, pegou, flagrou, fez a batida. O cara estava lá vendendo a droga, vai para a audiência de custódia, de tarde está na rua, amanhã está lá vendendo de novo.